gente, eu tô aqui com a Samantha. Oi, tudo bem? Hoje eu tava junto com a Samantha jogando um jogo primeira vez no Talking Tom. Porque eu já baixei lá na casa da Samantha. Então, isso. Tchau. Até a próxima no vídeo. Oi, gente, eu tô ensinando a roleta do Talking Tom Friends. E veio a atualização que é da escola, do hospital e supermercado. Mas eu vou gravar uma história quando que falta os 3 personagens que... Não, ou 4 personagens que pode, né? Então a gente tem que ir. Ó. Ele vai no fogão aqui e a outra vai no basquete. Então aqui eu vou colocar basquete pra ela. Aqui, ó. Enquanto isso, eu vou se jogar videogame. Aqui, ó, Tom aqui. Toma isso, Tom. Toma, Tom. Aí, ganhei. Ó. Aqui eu tinha sinais de 6 jogadores, né? Ô, Beca. Ah, amiga, sai daqui. Sou criança, é. Meu Deus, Bubu. Meu Deus, que é isso? Aqui, ó, Beca. Ô, Beca. Não, você ficou maior do que... Olha, eu venci. Eu venci. Meu Deus, aqui é a boinha nova. Agora ela vai jogar um jogo que é de um gato. 6 personagens de novo, né? Agora ele vai receber o Joy. Não sei que é o nome desse aí. É o Roy, é. Agora ele vai receber o Roy, né? Pra ficar mais fácil. Já sei que é o Roy. Peraí. Eu quero pegar a caixa. Ô, menina. Traz ela de volta. Ô, Tom, vou te banir. Seu bichinho. Toma! Eu venci. Eu venci. Agora tem que esperar o anúncio. Lembrando que eu tô na casa da Samantha. Ficou magrelo, né? Olha, ficou gordo aqui. Você ficou pra trás, né? Beca. Oh, toma, Beca. De mais um jogador restante. Eu venci, eu venci. Esse jogo eu venci, né? Bora continuar mais um jogo. Não, peraí. O Roy vai ser o último, né? Então... Tá. Ó, o Ben aqui, o Ben. O nome dele é Ben, sei lá o que. Ô, Ginger. Ginger. Não me atrapalhe. Ô, Rebeca, não me atrapalhe. Eu venci de novo. Tá. Agora eu já recebi o Danet. Agora vai vir o Roy. Dois Roys não é o último. Só quando tiver 4. 4 Roys ou não sei quantos. Eu acho. Tem muitos Roys aqui querendo nos pegar. Oh, meu Deus. A gente parece um doido aqui. Eu quero explorar a cidade. Gente, que é isso?
Ixi, ela é grande demais. Ela é grande. Meu Deus, não, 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 não. Ih, venci. Eu venci. Peraí. De novo, 4. Ixi, bani você. Gente, é muito bom. Não quero banir a gente, não. Oh, toma! Não, você tem de primeira. Agora, vamos aqui nessa bala. Aquela bala aqui, sabe, né? Sabe que essa bala aqui é que aparece no jogo? Parece uma bala que aparece no jogo. Gente, eles não deixam pegar uma coisa bem perturbador. Ixi, Maria. Peraí, eu quero ver anúncio. O poder é um... Olha, ó, eu tenho poder, né? Aí eu vou ganhar essa coisa aqui. Beca, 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 Beca. Beca, ô Beca. Beca, eu vou te botar. Tomar um banho aqui. Toma, Beca. Ô, não vai me atrapalhar, não. Olha o Roy aí, ó. Com 3 pessoas. Ô, Didi, vou te eliminar, porque você tá mal educado hoje, né? Na sua escola. Toma. É a vez do Roy. Gente, tá muito bem. Eu venci dele. Eu ganhei, venci dele. Tá. Agora, de novo, senhor. Eu acho que vai demorar, né? Tá. Salalelilo, selelelolo, né? Gente, ele ficou grande, sei lá o quê. Poder é um... Gente, o Roy é mais inteligente do Roy. Eu venci dele. Ô, gente, amanhã vai ter parte 2. Se prepara. Que segunda a sexta não vou fazer vídeos, tá? Só sábado e domingo que vou fazer. Por quê? Segunda a sexta teve aula. E também feriado que vou gravar vídeos, tá? Tá. Então, vamos gravar. Tá bom. É o último. Mas só bom assim. Se é o último, se eu perder, o vídeo vai acabar. Oh, meu Deus! Esses dois aí não é minha atrapalha. Poxa, não é opinião, é? Toma, Roy, toma, Roy. É, venci. Gente, quero sair. Ô, gente. Tchau, gente. Eu tô lá na Samantha e quando terminar de gravar o vídeo dela, eu vou mostrar dela, tá bom? Tchau. Sainha de decote, ela